Gostou desse produto? Então vem ver um pouco mais sobre ele! Gente, esta lavadora de roupas da Brastemp vai cuidar muito bem das suas roupas, viu? Isso porque ela tem capacidade para lavar 13 quilos de roupas com muita facilidade, já que vem com 12 programas de lavagem para lavar desde peças delicadas até as mais pesadas, como jeans e edredom. Inclusive, ela traz um potente ciclo tira-manchas, que remove mais de 40 tipos de manchas, como gordura e canetinha. Ah, e também tem o ciclo anti-bolinhas, que evita a formação daquelas bolinhas no tecido e mantém as roupas com aparência de novas por mais tempo. Ah, e eu não poderia deixar de falar do cesto, que é todinho em inox, e desse lindo painel digital. Adorei! E agora que você já viu todas as vantagens dessa lavadora Brastemp, é só escolher a cor que combina mais com sua lavanderia. Aproveite para se inscrever no meu canal no YouTube, que tem sempre novidades chegando, viu? Te espero lá!